Tocar a bola aqui na, na esquerda, antecipou bem ali o Luiz Fernando. Luiz Fernando recebe aqui na esquerda. Tentou passar ali o Luiz Fernando e conseguiu. Dominou. Tá pedindo no meio. Me esqueço, né? E agora o zagueiro. O zagueiro antigo. Fazendo aí. Dominação. tem que chegar alguém. Lateral tem que descer Luiz Fernando. Já passou Luiz Fernando. Olha o Luiz Fernando. Bola boa. Jogou na frente ali pro Bruno. Caída ali. Chegando na marcação Luiz Fernando. O atacante da equipe do Verassal joga a bola na esquerda. Já partiu Luiz Fernando. Chegou tirando do Mirassol o Renan Cuiabá. Tentou fazer o drible. Já chega na marcação Luiz Fernando. Ela vai saindo aqui pelo setor né? da esquerda. Olha a equipe do Mirassol. Jogou na frente e o assistente está marcando. Vem para o jogo a equipe do Mirassol. Opa! Luiz Fernando. Boa jogada do Luiz Fernando. Tem que tocar na frente. Luiz Fernando aqui na esquerda. Ainda é Luiz Fernando. Se manda Luiz Fernando. Olha só, Luiz Fernando jogou na frente. Vem a equipe do Mirasol. Luiz Fernando. Vai chegar o Carlos Alberto. Chega na marcação, Luiz Fernando. Jogou atrás, chegou tirando a zaga. Tentou virar o jogo. Aqui na esquerda. Deu certo. Luiz Fernando. A Gabala, tá ali o Cuiabá. Jogou mais atrás. Bola boa lá pro Luiz Fernando. Partiu o Luiz Fernando. Tem que caprichar Luiz Fernando. Olha só, fez o drible, bateu pro gol, a vai entrando. Este primeiro tempo. Um para a equipe do Tanabi, zero para a equipe do Mirassol. Bola boa. Lá pela esquerda. Luiz Fernando. Olha só. Tem que caprichar. Partiu o Luiz Fernando. Ele foi derrubado. Luiz Fernando foi derrubado e o árbitro tá marcando o pênalti. As duas equipes procurando aí, encontrando, sempre buscando o gol. E dois gols de pênalti, né? A chegando na marcação. Luiz Fernando toca a bola para Cuiabá. Vai passar o Luiz Fernando. Chegou travando ali. Pega a bola, Gustavo. Chega a na marcação. Luiz Fernando. E o hábito está marcando a falta. É para a cobrança. Jogando ensaiada. Aí parou o Luiz Fernando, mas deu certo. Vem para o cruzamento, vai pintar o gol. A bola não entrou. Em cima da risca. O Murilo. Luiz Fernando. Bom, bom drible do Luiz Fernando. Partiu o lateral. Vem para o jogo, Luiz Fernando tem que tocar. Toca a bola para o Gregório. Jogou na frente. Chega tirando a zaga. Olha aqui na direita Chegando na marcação Luiz Fernando fez a proteção Luiz Fernando toca a bola na frente Olha aí pro Gregório Mirassol que tentou sair pro Pro jogo Bola fica com Luiz Fernando Vai tentar fazer o delivery Partiu Luiz Fernando Ganhou Agora tem que cruzar Fez o levantamento, a bola fez uma curva. Antecipou bem ali o camisa número 7. Pedro Vinícius. Vem Luiz Fernando lá pelo setor da esquerda. Já passou um, passou dois na velocidade. Agora ele vai ter que cruzar. Chegou, fez o um cruzamento, a bola fez uma curva. Pedro Vinícius recebeu ali o Gregório. Da passagem do Luiz Fernando. Tocou legal. Vem os meninos do Mirassol. Bola boa para o Luiz Fernando. Encarou. O goleiro vai ter que sair. Saiu o goleiro. Luiz Fernando. Agora sim, tocou de primeira. É isso daí, olha. Gregório para o Luiz Fernando. Agora foi na linha de fundo, vem pro cruzamento. Capricha. No levantamento vai pintar o um bom momento. Foi oh, ali o Túlio. Agora sim. No cruzamento. Para quem vem de trás, vai pintar o gol. Chegou travando ali o Bruno. A bola com o Luiz Fernando. Bateu o rasteiro. Outra vez, tem que chegar. Agora vai chegando. Luiz Fernando toca a bola para o Raul. Que jogada legal ali. É o Bruno toca a bola para o Luiz Fernando jogou na frente posição legal olha a equipe no vai fazer a bola para a linha de fundo aqui na esquerda Leonardo ganhou o Luiz Fernando olha o Luiz Fernando chegando vai pintar o gol chegou a zaga é para cobrança Luiz Fernando ele bate forte tá ali o camisa número 62, a quatro jogadores da formação da barreira autorizado Partiu o Luiz Fernando, de perna esquerda, bateu colocado. É para o jogo, Luiz Fernando. Bateu pro o gol. Olha só, Luiz Fernando, foi empurrado, o árbitro deu a lei da vantagem. Ele partiu, quem sabe agora o gol de empate, bateu pro o gol, soltou o Gol! gol! Michael! Uma jogada todinha do Luiz Fernando! Tem que chegar. Chegou tirando de primeira ali o Luiz Fernando. Pegou o rebote. Encostou bem o Diego. Luiz Fernando abre aqui na esquerda. Vem Luiz Fernando. Já passou para o Michael. Tem que tocar no Luiz Fernando. Tocou para o Luiz Fernando. Bola boa. Vem pro cruzamento, Luiz Fernando. Caminhou. Aí ele adiantou demais. Bem, com categoria, Luiz Fernando. Que passagem do Luiz Fernando. Vem bem o lateral. Do lado de lá. Posição legal, não. Assistente tá marcando impedimento. Autorizado. Bem, Luiz Fernando, a cobrança. Levantamento, bateu no canto. Vai tentar ligar o contra-ataque, equipe do América. Bola lá na direita. Chegou bem na marcação, Luiz Fernando. Posição legal. A tá chegando o zagueiro. Tocar na frente. Tá chegando o Luiz Fernando. Ganhou. Tenta encontrar espaço. Jogou na frente. Olha a equipe do Mirassol chegando. É para jogo a equipe do então, Mirassol. Luiz Fernando tentou fazer o livre. Para a linha de fundo é escanteio. Boa jogada Luiz Fernando. Jogou para quem vem de trás. Atacante da equipe do Mirassol chega tirando a zaga. Vem para o combate a equipe do Mirassol. Chegou batendo para o gol. É o Luiz Fernando. De longe, de perto da esquerda. O jogador da equipe do Mirassol, Gregório. Ele vira o jogo, toca a bola na esquerda. aparecendo o Luiz Fernando. Virou Luiz Fernando. Vem Luiz Fernando, engatou a primeira, tem que tocar lá na esquerda. Vem pro cruzamento, a bola viajou, chegou tirando a zaga. Agora chegou, ajeitou, vai bater pro gol. A bola vai entrando, bateu no... Da trave! Chegando. Luiz Fernando, deu certo, tem que tocar. Toca a bola na frente. Ainda Luiz Fernando. Deu um toque ali o Luiz Fernando. Seria para o Leonardo. Chega tirando a zaga da equipe do Atlético, colocando a bola para a linha lateral. O Leonardo jogou bem, tocou a bola para o Luiz Fernando. Tem espaço para descer. Chega batendo o Luiz Fernando. Olha só que bolão! Bateu para o gol! A bola sai à direita do goleiro. Bem, Luiz Fernando. Vem na velocidade. Partiu ali o Luiz Fernando. Adiantou demais. Esse árbitro ele inventa cada, cada lance ali que eu vou te contar, viu? Luiz Fernando. Rafael. Luiz Fernando. Ele vai partir pro drible. Capricha, Luiz Fernando. Bola boa. Olha só, vai pintar o gol. E. Chega tirando. Chegou bem ali o camisa número 4, o Anderson. Bola fica com o Luiz Fernando. Partiu o Luiz Fernando. Boa jogada Luiz Fernando. Olha o Luiz Fernando, ele vai por dentro, bateu pro gol. Gol! Golaço do Luiz Fernando. Que linda jogada do Luiz Fernando aqui pelo setor da esquerda, em cima do lateral da equipe do Palestra o Martins. Luiz Fernando Partiu o Luiz Fernando, vem Luiz Fernando, fez o drible, partiu pra dentro, vai pintar o quarto gol, a bola vai entrando. Gol! Um golaço do Luiz Fernando! Mas fez o que quis da zaga da equipe do Grêmio. Foi pra lá, trouxe na esquerda, bateu o cruzado para fazer o quarto gol na marca.